Fala, povão coral! Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui para mais um vídeo, mais um conteúdo do Santa Cruz Futebol Clube. Vamos falar o que rolou na semana, né? Vocês sabem que todos os domingos a gente traz o resumão do Cash Coral. É o relato de toda a semana do Santa Cruz, o que aconteceu. E tem muitas novidades. Além de ter muitas novidades, que a gente vai fazer uma retrospectiva da semana, a gente vai falar aqui uma novidade, torcedor, sobre Itamar Schuli, tá bom? Fica aqui com a gente, não sai daqui, que a gente vai informar tudo direitinho o que está acontecendo sobre a negociação do Itamar Schuli. Ele vem ou não vem? A gente vai relatar tudo direitinho, tintim por tintim, para você sobre essa negociação do Itamar Schuli. Tem novidades, tá? Surpreendente, diga-se por sinal. Mas antes, torcedor, eu peço que vocês se inscrevam no nosso canal do YouTube, fazer aquela tabelinha aqui entre você que a gente faz diariamente. Fazendo isso aqui, ó. Deixa o like, se inscreve no canal e aciona o sininho das notificações e deixa o like no vídeo para o YouTube entender que esse conteúdo é bacana, para mais pessoas consigam ver esse nosso vídeo, esse nosso conteúdo. Impulsiona o nosso canal, dá essa moral. A gente está com o intuito aí de chegar a 5 mil inscritos. A gente já passou de 4.400. Muito obrigado a você que é nosso inscrito aí, você que está acompanhando a gente diariamente. Eu agradeço de coração, muito obrigado. E você que não é inscrito, vem fazer parte do Cash Coral. Não paga nada, é de graça. Você se inscreve no canal e deixa o like. Você vai ajudar a gente a impulsionar o nosso canal. Tá bom, torcedor? Então vamos embora para mais um vídeo. Tem muitas coisas que rolaram durante a semana. A gente vai relatar tudo direitinho para você ficar bem informado. Porque aqui é zero fake news. Aqui só a verdade me interessa e interessa também a você. Eu tenho um compromisso de passar a verdade para o torcedor de Santa Cruz. Tá bom? Então vamos embora. Primeiro vamos relatar, né, sobre a aclamação, né, do Bruno Rodrigues, que aconteceu no domingo, e ele prometeu durante a semana, né, que até a sexta-feira ele iria anunciar tanto o técnico quanto o executivo de futebol. Não aconteceu. Ele apenas fechou a contratação, mas não foi de forma oficial, a questão do gerente de futebol. Inclusive, torcedor, lembra do início do vídeo que eu ia passar a negociação do Itamar Schuli? Pronto, o Francisco Salles, esse daqui, ó, já está trabalhando nas Repúblicas Independentes do Arruda. Inclusive, na noite do sábado, tanto Francisco Salles quanto algumas pessoas ligadas ao Bruno Rodrigues tiveram uma conferência com o Itamar Schuli. E atenção pelo que eu vou dizer. Itamar Schuli pode ser anunciado a qualquer momento pelo Santa Cruz. Tá bom, torcedor? Houve algumas coisas aí nas redes sociais, dizendo que o Itamar não vinha e tal. Torcedor, Itamar Schuli está muito bem adiantado, muito próximo de ser o treinador do Santa Cruz para 2024. Inclusive, tanto o Itamar Schuli quanto o Francisco Salles já estão vendo a questão do perfil do executivo de futebol, tá bom? Então eles estão traçando aí o perfil do executivo de futebol para ficar alinhado entre o Francisco Salles, Itamar Schuli e o novo executivo de futebol que está chegando. Então eles estão traçando, estão fazendo aí já essa captação, esse pente fino, para que seja um executivo atualizado e que esteja interligado, né, tanto com o Francisco Salles quanto o Itamar. Então, torcedor, é muito provável que o Itamar seja anunciado a qualquer momento pelo Santa Cruz, tá bom? É uma ideia, né? Era uma ideia do presidente Bruno Rodrigues, ele dizia anunciado na noite, até a noite da sexta-feira passada, noite do dia 17, mas não houve, né? Não aconteceu esse acordo. E tudo indica que ele será anunciado na posse do presidente Bruno Rodrigues, que será nas Repúblicas Independentes do Arruda. Surgiu aí, né? Tinha uma ideia de ser na Federação Pernambucana, mas prontamente o Conselho Deliberativo do Santa remarcou, aliás, mudou o local. E está sendo, e vai ser, nas Repúblicas Independentes do Arruda. Está passando aqui o comunicado oficial. Então, posse do presidente Bruno Rodrigues no Arruda, com o provável anúncio do treinador Itamar Schuli, tá bom? Negociações estão avançadas entre Santa Cruz e Itamar Schuli. Outro detalhe, torcedor, foi que o Bruno Rodrigues falou sobre a SAF. Ele disse que não vai vender o Santa Cruz a toque de caixa, vai preparar o clube. Sou de acordo com ele também. No entanto, e o Bruno Rodrigues tem algum tipo de investidor para arcar com a questão da recuperação judicial. Ele está em recuperação judicial
E nesses próximos 6 meses, o Santa Cruz tem que apresentar um plano para os credores. Porque caso contrário, o Santa Cruz pode ir à falência. Então, Bruno Rodrigues, tendo esse plano aí de algum investidor para arcar com os credores, tudo ok. Ele pode fazer essa questão de investidores para arcar com os credores. E após isso, depois que o clube tiver todo organizado, todo saneado, aí sim ele pode vender o clube, pode fazer uma negociação boa para o Santa Cruz. Porque hoje o Santa Cruz está em baixa, todo mundo sabe disso. E detalhe, Santa Cruz também tem que andar dentro do futebol, tá? Porque o clube só vai sair desse patamar ele subindo de divisão. Não adianta nada sanear o clube, deixar o clube organizado, com os credores, bem pago, tudo quitadinho, tudo certinho, mas o clube em baixa, sem divisão, ou até mesmo numa quarta divisão. Feito Vitória da Bahia, feito o Sport Clube de Vitória, o Sport Clube Vitória que subiu agora para a Série A do Campeonato Brasileiro com o título. Em determinado momento, em 2022, o Vitória lutou para não cair para a Série D. E o Vitória consegue o acesso para a Série B. E na Série B desse ano, 2023, o Vitória passa de passagem como campeão com folgas. E hoje o Vitória tem um valor muito maior, mas muito maior mesmo, do que se o Vitória tivesse feito a SAF no ano passado, como o presidente Fábio Mota falou aqui no nosso canal. Entendeu? Então, além do presidente Bruno Rodrigues ter a tarefa difícil de organizar o clube, de sanear o clube, ele terá a missão também de tirar o Santa Cruz da quarta divisão. Primeiro, botar o Santa Cruz para jogar a Série D. É uma situação muito complicada, mas o Bruno Rodrigues já está mexendo aí, ele tem uma grande força política. Inclusive, o ministro dos Esportes, o Fufuca, né, ligou para ele parabenizando por ele ter sido aclamado presidente do Santa. E ele tinha falado que, a depender de sua agenda, poderia estar na posse do presidente Bruno Rodrigues aqui no Arruda. Não sei se ele vai estar, mas ele externou o desejo de participar da posse do presidente Bruno Rodrigues. E entre outros políticos que estiveram presentes, né? Então, vamos deixar o Bruno Rodrigues trabalhar, vamos dar esse voto de confiança, que é uma pessoa nova, né, que está chegando no Santa Cruz, nunca participou de gestão alguma do clube, e trazendo aí pessoas para oxigenar o Santa Cruz Futebol Clube. Outro detalhe também, torcedor, que a gente vai falar aqui, que rolou durante a semana, é a questão do Dani Moraes. Dani Moraes é um desejo, né? Ou era um desejo do presidente Bruno Rodrigues de ter o Dani na direção do Santa como executivo de futebol. Mas a gente já falou aqui os motivos que o Dani está dando para trás. E hoje eu digo que Dani não vem para o Santa Cruz, tá? Nesse primeiro momento. Até que ele venha no futuro, até com o próprio presidente Bruno Rodrigues. Mas hoje o Dani tem uma situação, torcedor, que todo mundo sabe. Dani, ele está estabilizado no Grupo Globo. O Dani está muito bem, né? Diga-se por sinal, no Grupo Globo. E ele deixaria o que ele está lá no Grupo Globo hoje muito bem e viria para o Santa Cruz. Hoje, nesse exato momento, todo mundo sabe, Santa Cruz hoje é um clube bagunçado, tá? É um clube que é uma zona. Desculpa até a palavra, desculpa até a expressão, mas Santa Cruz hoje é um clube bagunçado. E esse pessoal que está chegando agora, Bruno Rodrigues, todo o seu corpo diretivo, está tentando organizar o Santa. Possa ser que no futuro, o clube organizado, Dani venha. Mas hoje, o Dani não tem essa pretensão. Ele até ficou balançado, tá? Eu tenho informações que o Dani ficou balançado. O Dani estava até propenso a aceitar o convite. Mas aí pesou a questão de estabilidade, que ele está hoje no Grupo Globo, e a questão da família também e tal, entendeu? E a situação de que ele ficou sabendo que alguns diretores, algumas pessoas ligadas ao ProSanta iria fazer parte do departamento de futebol. E o Dani foi vítima desse pessoal do ProSanta. Então isso aí pesou muito na questão do Dani Moraes. Então o Dani Moraes não vem. E como eu falei no início do vídeo, Itamachule e o Francisco Sales, esses dois aqui, ó, Francisco Sales e o Itamachule, que é provável ser anunciado a qualquer momento nas Repúblicas Independentes do Arruda pelo Santa, já estão traçando um perfil de diretor de futebol para que venha trabalhar e fazer essa interligação entre o Francisco Sales e o Itamachule. E durante essa semana, torcedor, pós posse do Itamar, inclusive já na próxima, nessa segunda-feira, é provável que o Santa Cruz já comece a anunciar alguns nomes. Tem pessoas aí que estão trabalhando para fazer parceria do Santa com alguns outros clubes do eixo Sul e Sudeste. Atlético Mineiro, Grêmio, São Paulo, Palmeiras, Atlético do Paraná. Tem pessoas que está aí, ó, já trabalhando nos bastidores e fazer essa interligação entre Santa Cruz e esses clubes. Santa Cruz vai bater na porta desses grandes clubes para pedir jogador, para
trazer jogadores que sejam custeados entre os clubes de origem do atleta com o Santa Cruz. E até mesmo alguns clubes disponibilizar jogadores de graça para botar só na vitrine. E eu sou de apoio, eu sou de acordo com essas situações. Porque, torcedor, preste atenção. O jogador que joga em um Atlético do Paraná, o jogador que joga no Grêmio, no Palmeiras, em uma divisão de base, em campeonato sub-20, sub-23, eles chegam aqui e não vão tremer. Esses meninos, eles jogam de 100 a 120 partidas por ano. Jogam de 8 a 10 competições entre nacionais e internacional. Então, quando eles chegam aqui para jogar um fraco campeonato pernambucano, uma Copa do Nordeste, vamos lá, que é até um nívelzinho bom, e uma Série D, que é, na minha opinião, um peladão melhorado, eles sobram. Tanto na questão emocional, tanto na questão física. Tanto na questão emocional quanto na questão física. Basta você, torcedor, ver esses campeonatos brasileiros sub-20 e sub-23. Veja o porte desses atletas, desses clubes que eu mencionei. E veja os atletas ultimamente que o Santa Cruz tem trazido para jogar o campeonato brasileiro da Série D. Então, assim, eu sou de apoio. Lógico, não vai entregar a responsabilidade com esses atletas novos que estão vindo. Tem que ter alguém para mesclar, tem que ter algum jogador mais experiente. Mas fazendo uma espinha dorsal e juntando aí com esses meninos, esses garotos que eu estou falando, desses clubes grandes, tem tudo para dar certo. Com uma boa direção, com incentivo financeiro bom, bicho, salário em dia, tudo organizado, tudo ok, tem tudo para dar certo. Como a gente tem visto aí em alguns outros clubes dando também. Tá bom? Então, torcedor, lembrando, posse do presidente Bruno Rodrigues, segunda-feira, nas Repúblicas Independentes de Arruda. Aqui está o comunicado. Então, vai ser tomado posse o presidente nesta segunda-feira nas Repúblicas Independentes do Arruda. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado do nosso resumão do Cachecoral. A gente falou aqui algumas coisas que tiveram aí na cabeça do torcedor, tiveram repercussão durante a semana e a gente fez uma retrospectiva de tudo que está acontecendo nas Repúblicas Independentes do Arruda. Peço que vocês deixe o like aí no nosso vídeo, se inscreva no nosso canal, acione o sininho das notificações e vai também aqui, ó, torcedor, nas nossas redes sociais, tá? Dessa moral também lá, que tem vários conteúdos, vários reels, várias notícias também que a gente põe no nosso Twitter, CastCoral2, e no Instagram, CastCoral14. Forte abraço, saudações tricolores, um beijo no coração de todos. Chegou a gasolina Dura Mais, a primeira ecoaditivada do Brasil com até 50% menos poluição e a única com até 10% mais rendimento. Mais autonomia para o seu carro, mais economia para você. Dura Mais, única que rende até 10% mais, só nos postos Deslube.